Você acha que a gente consegue entrar aí? Ei, vai por mim, garota. E vai aprender alguma coisa. Por favor, me diga. Você já tem algum... É, tá certo. Devido a problemas emocionais, tornou-se assassino e está fugindo da polícia desde esta manhã. Durante sua fuga na autoestrada, Gainer matou o patrulheiro oficial Sherman Kelly. Até esse momento, não conseguimos mais informações. Ei, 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 sem chance, Harry. Vamos, Pérez, eu preciso dessa matéria. Somos amigos, não somos?